E aí galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, porém galera, eu tô muito preocupado ainda com o que aconteceu aqui em casa. Vamos lá, o que que aconteceu aqui em casa? Vocês sabem, né, que eu moro nessa casa aqui junto com alguns amigos meus que gravam vídeo pro YouTube. E gente, eu tenho um vizinho aqui da casa que não gosta nada de mim, sabe? Tem um vizinho que ele me persegue, ele vem várias vezes aqui nesse portão, ele vem aqui, ele reclama do barulho da moto, do carro, ele reclama de bastante coisa, sabe? E esses dias atrás aconteceu uma coisa muito chata, uma coisa tipo que eu não gostei nada, sabe? Que foi ele ter vindo aqui em casa reclamar e me ameaçou. Pra você entender melhor, olha isso, olha o que ele falou pra mim, se liga. Você vazado aqui, velho. Toda vez, pega mano. O beco, some daqui. Eu não vou sair daqui, velho. Não vou sair daqui, não. Vixe, toda vez, mano. Agora você vai ficar vindo aqui pra mim encher as paciências. Tem que ir embora, baixo assinado tá na tua mão. Mas o baixo assinado seu é fajuto. Não. Tem duas assinaturas. Ó, vou dar ideia. Tem duas assinaturas e você falou que ia comprar uma assinatura de alguém. Ou seja, o que você tá falando não tá batendo. Entendeu? Não tá tendo. O abaixinado, eu consegui as assinaturas. Eu consegui as assinaturas. Nós negociou, entendeu? Tá na sua mão. Agora você vê o que você faz. Tá, mas você conseguiu a sua assinatura e a da sua esposa. Eu vou dar ideia que o negócio tá ficando escuro pra você, tá? Tá nada escuro, entendeu? Só escurece depois das 8 da noite aqui. Não, cara, não tô de brincadeira. Entendeu? O negócio é o seguinte. Se você não for embora daqui, cara, se você não for embora logo daqui, eu vou esquecer a ideia de fórum, esquecer a ideia... Cara, não vou nem chamar a polícia. Se não vai embora por bem, vai por mal. Mas vai por bem, vai por mal. Vai por bem, vai por mal. Você tá querendo dizer o que com isso? Porque você fez baixo assinado já. Se você não conseguiu a assinatura... Não. Você interpreta da maneira que você quiser. Ou você vai embora por bem, ou você vai embora por mal. Prefiro, não aguenta mais você. Eu prefiro ir por bem na hora que for a hora de ir embora, entendeu? Não. Porque eu tô tranquilo aqui, eu tô na minha, entendeu? Minha família vem aqui, se diverte na casa. Eu gosto de morar aqui. Vai por mal, né? Vamos falar com os maninhos da quebrada. E aí nós vai fazer... Tomar uma providência aí pra você. Mas vai fazer o quê comigo, meu amigo? Você vai fazer o quê? Vai vendo o que acontece. Você vai embora daqui? Vai pegar o beco? Eu não vou. Eu não aguento mais, velho. Eu não vou. Eu não tenho paz na minha casa. Barulho. Sumiu o Chico daí, mas passa lá com moto, passa lá com carro e fica essa desgraça toda. Que é o Chico? Aqui, ó. Aquele chevetão, velho, teu lá. Chevetão. Ó. Vai por bem, vai por mal. Tá... Eu vou mandar os maninhos vir aí, ainda vai botar fogo nessa desgraça aqui, você vai ver só o que vai acontecer com você. Você tá ameaçando botar fogo na minha casa. Qual que é? Vai embora ou não vai? Não, qual que é a sua, velho. Entendeu? Vai ou não vai. Porque... É isso aí, filho. A gente eu tenho problema de saúde, a gente chega até a tremer. Pra mim você tá esquisito, velho. Uma hora vai dar um piripaco num vizinho aí por causa de lambança sua aí, ó. Mas, velho, você é a única pessoa que vem aqui... Você que é a única pessoa abaixo de 59 na tua mão, rapaz. Que é? Caramba! Você é a única pessoa que vem aqui... Você não respeita a gente, rapaz. Você é a única pessoa que vem aqui reclamar, entendeu? Como que eu sou? Vocês viram, né, mano? Ele veio aqui em casa, ele me ameaçou, sabe? Um negócio assim que me deixa muito chateado. E eu quero falar pra vocês hoje o que que vai rolar com esse vizinho. Porque logo uns dias depois dele ter feito essa ameaça pra mim, acabou, mano, que tentaram botar fogo aqui no portão de casa. Nesse portão aqui mesmo, galera. Vocês estão vendo que ele tem uma chapa de ferro? Então, essa chapa de ferro acabou segurando o fogo do outro lado. Pra você entender melhor, eu vou colocar aqui o trecho do vídeo em que aconteceu isso, esse negócio aí do fogo. Vou colocar aqui... Mas antes eu quero pedir a sua ajuda aí, se inscrevendo aqui no canal e deixando o like, que me ajuda muito. Então, ó, se inscreve aí. Mano, se liga aí o jeito que foi quando os caras vieram aqui em casa e colocaram fogo. Ó, mano, olha isso, que negócio bizarro, tá ligado? Se liga, se liga. Tá ligado? Tipo, ó, você tá vendo aí os caras vindo, né? Você vai prestar bem atenção nessa parte, olha lá. Os caras tão vindo, ó. São... Eita, três caras, olha lá, colocaram a cama na frente do portão, vai vendo, mano, tampando o rosto por causa da câmera de segurança, mas infelizmente a câmera de segurança tava ruim esse dia, não sei se tava, tipo, mal regulado, o que que foi, que não pegou certinho, mano, mas olha lá, aí tá o cara ali abaixado, ó, e ele vai colocar fogo, mano. Mano. Olha lá, onde que ele colocou a cama? Colada no portão, mano. Certeza que foi pra tentar fazer alguma coisa aqui na casa, mano. E o cara colocou ele de pé certinho, de uma forma que, tipo, ia subir o fogo mesmo. O fogo subiu. É, por isso que ele colocou embaixo, mano. Se tem alguma coisa que pegue fogo ali em cima do muro, ia pegar fogo na casa inteira. Sim, é o que eu comentei num vídeo, mano, que...
que eu falei pra vocês do que rolou. Se fosse de madeira o portão, tivesse estrutura de madeira, ia dar muito ruim, mano. Ia, tipo, pegar fogo em tudo, velho. E, nossa, mano, eu fico, tipo, em choque com esse tipo de coisa. Porque é uma coisa que não era pra acontecer, né, mano? Olha lá, o fogo vai subir, mano. Vocês vão ver o que que vai virar esse fogo aqui. Vocês vão ver o que que vai virar esse fogo aqui. Ó, o fogo aumentou, ó. Deu uma cortada aqui e tal, né, pra acelerar pra vocês verem. Mas ó, a altura que tá o fogo, velho. A altura que tá o fogo. Vocês vão ver que uma hora a visão noturna da câmera chega a ligar, chega a desligar e volta pra, e vai pra cor, tipo, a cor nítida. Uhum. Porque tem, ó lá, já vou, ó. Tá vendo que tá dando pra ver a cor do chão? Por quê? Porque o fogo tava tão forte, mas tão forte, que acabou, tipo, ativando o modo que já não é infravermelho da câmera. Ó, nesse momento aqui, um vizinho aqui da rua viu o fogo, ele viu o fogo. E eu tava dormindo nessa hora. E ele veio aqui, mano, e interfonou pra mim, pra avisar do que tava acontecendo. Nossa, Deus do céu. Olha isso, mano. Olha o tanto de fogo, galera. Tipo, mano, isso não é brincadeira, mano. Olha isso, tá pegando fogo em tudo ali, ó. Na cerca elétrica. Cerca elétrica mesmo vai ter que trocar. Olha, chega até estralando, mano. Você viu o desespero que o cara veio, mano? Depois eu vou sair ali fora, ali indo, mano. Não vou sair sem entender nada, tá ligado? Isso aí sem entender nada, mano. Olha isso, velho. Que negócio. Mano, perigoso. Vocês viram, né, galera, o que que aconteceu, sabe? Aconteceu isso. Foi uma parada muito chata. Uma parada, assim, que me deixou muito assustado. E eu confesso pra vocês que até desanima, sabe? Porque eu moro aqui nessa casa. Eu, às vezes, fico sozinho aqui. Porque o Eduardo vai pra casa da mãe dele. Que nem nesse momento a Amanda e a Maria, a Camila, elas estão todas pra casa da família delas. Então, eu tô num momento, assim, que, tipo, por exemplo, hoje eu só não tô sozinho porque minha família tá ali no fundo. Mas, muitas vezes, eu tô sozinho aqui em casa. E eu encontrei com ele na rua. E, velho, eu tive que meter a boca nele, galera. Eu meti a boca nele mesmo, porque eu fiquei muito assustado e muito chateado com isso aqui que rolou, sabe? Isso aqui que rolou no portão, velho, não é uma coisa normal, não é uma coisa assim que se acontece todo dia, é um negócio surreal. E eu dei um chega pra cá nele, conversei com ele, vou mostrar aqui pra vocês recapitular o que foi que aconteceu na hora que eu encontrei com ele na rua. Se liga aí, o que que eu falei pra ele? Ei, você mesmo. O que, que foi aquele negócio que aprontou lá em casa, velho? Foi você que fez aquilo, velho? Botaram fogo lá no negócio? Tá tentando colocar fogo em casa? Do que você tá falando? Do que eu tô falando? Você é um idiota, velho. Você fala que vai botar fogo na minha casa e uma semana depois vai os candangos lá e bota fogo no meu portão? Você tá achando o quê, velho? Tá maluco, velho? Você é um trouxa, mano. Você é louco. Sou louco por quê, velho? Escuti, tava bravo mesmo. Então, mas por que isso? Não. Foi você, né? Não. Foi você, eu tenho certeza que foi você. Você é muito idiota. Muito idiota, é entendeu? Falar, não, você tem que entender que essas coisas aí não se faz, entendeu? É o jeito de falar, mas... Irmão, você quase bota fogo na minha casa inteira. Foi você? Foi você? Eu vou descobrir se foi você. Eu vi que foi uns moleque lá, não sei se foi você que mandou, se é outra coisa, entendeu? Sei que o negócio é o seguinte, o negócio vai ficar feio pro seu lado se você tiver alguma coisa envolvida com isso. Porque isso aí não se faz. Você podia ter botado fogo na minha casa, botado fogo na casa da vizinha do lado... Você é um idiota, velho. Você é um idiota, entendeu? Pode xingar assim a gente do meio da rua. Não, aí você fica quieto, porque você deve ter dedo nisso, entendeu? Você deve ter dedo nisso. E eu vou puxar, eu vou ver certinho. Se você tem alguma coisa a ver, velho. Não. Se você tiver qualquer coisa a ver com isso, você vai ver. Porque eu já peguei o vídeo e tô indo lá dar queixa na delegacia, beleza? E eu vou citar seu nome. Eu vou falar que você ameaçou de botar fogo na minha casa e passou poucos dias aconteceu isso. Então, não. Não, então é isso. Eu só queria te avisar, entendeu? Só queria te avisar porque, ó, você pega e vai lá, reclama um monte, fala tudo e agora acontece aí. Reclamar é uma coisa. Agora tentar atacar os outros é outra. Então, mas, e pelo jeito você se uniu a essas pessoas então, porque não foi você que foi lá, foi outros caras. Mas então tá, então você fica ligeiro. E não vai se ver comigo não, vai se ver na justiça, velho. Isso aí não se faz não, tentar botar fogo na casa dos outros. Vocês viram aí, né? Mas o que deixou eu mais assim, espantado foi que ele não ficou nervoso. E geralmente, ele sempre fica nervoso. Ele sempre, tipo, se altera, ele sempre fica bravo. Na hora que eu falei que ele tinha alguma coisa a ver com isso, a conversa mudou. O cara pegou, mano, e ficou pianinho. O que, na minha opinião, quer dizer que ele tem alguma coisa a ver com isso, né? Passou uns dias aí, vem aqui no portão pedir desculpa. Vou colocar um trechinho aqui pra vocês entenderem também, um trechinho bem rápido. Ó, olha ele aí pedindo desculpa pra vocês verem. É o jeito
deixei de falar, seu Márcio, você não entende? Tá, uma semana antes tu falou que ia fazer isso. Agora você pode ver, você tá nervoso com a situação. É, mas lógico que eu tô nervoso, quase então, bota fogo em tudo aqui. Fala as coisas da boca pra fora, você me xingou lá e tal. Quase pega fogo assim, em tudo. Mas eu falo mesmo, você é um idiota. Ó, sabe por que você é um idiota? Porque as coisas que você vem falar pra mim, que vai botar fogo aqui em casa e uma semana depois acontece eu isso. Eu peço desculpa pra você por eu ter falado. Mas eu não sei se alguém, se alguém ouviu isso, se você espalhou pra alguém, ou se outra pessoa que não gosta de você veio aprontar isso com você, porque da minha parte não foi. Ou você pediu pra vir fazer, né? Não, eu não. Porque você já tava ameaçando. Eu não tenho amizade com coisa errada, eu sou de família aqui, da família tradicional brasileira. Eu não, aqui é um bairro de vizinhança, tudo de idade, eu não tenho envolvimento com essas coisas. É, mas o que aconteceu aqui não é normal. Se eu falei... Ainda mais depois de você ter ameaçado. Se eu falei, te deixou triste, incomodado, porque né, as coisas não estão boas, eu peço desculpa pra você. Sinceramente. Pra mim isso aí tem dedo seu, velho. Não, sinceramente. Não foi. Cara, você vai ser... Pode me chamar de idiota, pode chamar de cínico, eu não arrumei as coisas. Eu acho que você tá sendo cínico. Eu acho que você sabe... Vocês estão vendo, né, mano? E depois disso, o que que eu fiz? Eu tive que tomar uma atitude. E vai ser nesse vídeo de hoje que eu vou explicar pra vocês qual que foi a minha atitude, o que que foi que eu fiz pra me proteger disso aí que tá rolando. Porque, na minha opinião, isso que aconteceu é uma coisa muito perigosa, é uma coisa que coloca minha vida em risco e, com certeza, eu tenho que tomar uma atitude. Então, velho, vamos sair daqui de casa? Vamos dar um rolê que eu vou explicar pra vocês o que que eu acho que vai acontecer com ele agora. Porque eu tô tomando uma atitude e essa atitude que eu tô tomando... Tem que acontecer alguma coisa a respeito pra parar com tudo isso, porque, velho, eu não aguento mais, sabe? Não aguento mais. Bom, vamos comigo, vamos dar um rolê que eu vou explicar pra vocês aí o que que é que vai acontecer com esse vizinho. Bora lá. Foi mais ou menos aqui, galera, que eu encontrei ele. Na hora que eu conversei com ele, falei que ele tinha alguma coisa a ver com tudo isso, né? Foi mais ou menos aqui. Mas vamos pra parte aí que eu sei que é a parte que vocês mais querem saber. Que é o que que vai acontecer com ele. Mano, o que que vai acontecer com ele é o seguinte. Eu já fiz isso, tá? Eu peguei o vídeo da câmera de segurança em que os caras vão lá em casa e colocam fogo na cama, na frente do portão, né? Os caras tentaram botar fogo em casa, na minha opinião. Na minha opinião, tentaram botar fogo em casa. Tenho certeza que foi na tentativa de incendiar a casa, sabe? E eu peguei esse vídeo e levei na polícia, né? E igual eu tinha falado pra ele no vídeo, eu não sei quem é os caras que foi lá botar fogo naquela cama. Mas eu sei que quem ameaçou de fazer algo daquele tipo foi ele. E por isso eu acabei pegando, entregando as imagens lá pra polícia e indiquei ele como suspeito. Até porque eu mostrei também que ele tava me ameaçando, que ele ameaçou de fazer algo desse tipo lá em casa, né? Passa poucos dias, acontece de pegar fogo o negócio, tipo assim, mano, é uma parada muito, como se diz, é muita coincidência, né? É muita coincidência, porque ele ameaçou de botar fogo e passa alguns dias o negócio pega fogo. Então, mano, é muita coincidência, né? Se não for coincidência, mano, é porque foi ele mesmo, sabe? Na minha opinião, velho, ele tem alguma coisa a ver com isso aí sim. Mas de qualquer forma, o que vai acontecer com ele agora? Como eu entreguei as imagens lá pra polícia e fiz a denúncia, a polícia vai acabar intimando ele pra ser escutado. Ele vai ter que falar o que ele tem a dizer sobre isso. Se ele tem alguma coisa a ver com o fato dele ter ameaçado, a polícia vai investigar se ele tá falando a verdade, se ele não tá. E se ele tiver mentindo, se ele realmente tem dedo nisso, ele vai ter que pagar as consequências, né? Ele vai ter que pagar as consequências. Porque esse tipo de coisa aí é uma parada que jamais deveria acontecer. Jamais deveria fazer isso com alguém. Você colocar a vida de alguém em risco por conta de uma rixa de escapamento de moto original, né? Que a rixa começou por causa do escapamento da CB1000, que é original, não é nem igual da XJ. Se fosse desse jeito aqui, até beleza, mas a XJ quase não sai muito de casa. E aí, por causa disso, eu não sei se é por isso que ele nunca reclamou da XJ assim, igual ele reclamou da CB1000. Eu sei que a CB1000, ele criou um ranço com a CB1000, velho. Criou um ranço assim tão grande que é coisa de outro mundo, sabe? E, mano, fico preocupado agora, sabe? Até porque, como eu denunciei, não sei se alguém pode vir, de repente, querer se vingar, fazer alguma coisa, sabe? Mano, é uma situação bem complicada, é uma situação bem delicadinha aí, é uma situação que chateia, eu acho que qualquer um, não é verdade?
Quem não ficaria chateado com isso aí, que atire a primeira pedra, né, galera? Quem não ficaria chateado com um negócio desse, que atire a primeira pedra. Que eu vou te falar, hein, mano. É tenso, mano, é tenso. Você tá lá na sua casa, dormindo, e de repente você acordar com tudo pegando fogo lá na frente. Então, ó, isso aí ele merece pagar por o que ele fez, sim. Se ele tem alguma coisa a ver com isso, ele deve pagar. E é que a justiça seja feita, né? Que a justiça seja feita. Porque minha parte eu já fiz. Levei lá na polícia, dei queixa. E é isso, né, mano? Agora vamos ver onde que vai parar isso aí, né? Vamos ver onde vai parar tudo isso aí. Até porque eu quero ficar bem. Não quero estar em casa cabreiro, né? Do cara ir lá e colocar fogo em tudo. Não quero estar nessa, com esse medo aí. Até porque, velho, passar o medo desse aí é uma das piores coisas do mundo, né, velho? Uma das piores coisas do mundo, mano. Você acordar do jeito que eu acordei naquele dia, assustadão, e rolar aquilo. Bom, é isso, mano. É isso que vai acontecer. Dei queixa dele, levei os vídeos na polícia. E se Deus quiser, logo, logo, esse cara aí vai ser ouvido. E se ele tem alguma coisa a ver, ele vai ser penalizado. Se ele não tem nada a ver, que sejam penalizados os que botaram fogo lá no portão, que foram lá fazer aquilo, né? Que tá com cara de que tem alguma coisa a ver com pessoa que não gosta de mim, tem alguma rixa. Então que sejam penalizados, não é mesmo? Bom, é isso, mano. Vou encerrar esse vídeo aqui. Logo, logo eu volto aí. Tem vídeo novo todo dia no canal, 12:00 e 6:00 da tarde. Então já deixa aí seu sininho de notificação ativado, beleza? Bom, eu indo nessa. Muito obrigado todo mundo. E até o próximo vídeo. É nóis, valeu e fui!